Porra, mata! Não tem como trocar tiro com esses caras, não! Nossa, cara! Tá de tiro e eu tô escutando deles rindo até agora! Sinistro! Vai atrás do poeira aí, Squad! Se eu avançar, se eu morrer, ninguém. Se eu recuar, me matem. Esse é o lema, estilo V-Ken. Se eu morrer como guerreiro, sou bem-vindo a Valhalla. Se eu morrer com forasteiro, serei honrado. Vou voltar de casa sem ter honra, recuam oprimidos. Acertam moradores pra nos travar com os feridos. Os bravos Mike no apoio prestam os primeiros socorros aos inocentes que foram alvejados e os cornos. Na TV passarão a manchete com a notícia. Morador de aglomerado é alvejado por polícia. Isso antes da perícia, vão nos pôr no crucifixo. Deixo esses pensamentos e continuo de olho fixo. Só procura do alvo que está salvo da minha mira. Cada poste, cada muro conquistado, o jogo vira. Do alto aglomerado é vigiado por olheiros, surpreendidos por paraquedistas, PMs mineiros. Saltam da aeronave sorrindo sem temor. São os guerreiros alados que desconhecem o que é dor. Agora os raves estão cercados na viqueira. A toeira no alto do morro é levantada. Uma bandeira da caveira perderam. 5 fuzis estão sem suas armas pesadas. Eles mandam de oitão, nós respondemos com rajadas. Colocam obstruções pra barrar nosso blindado, mas nós tiramos no braço. O time é que só tem dobrado. Um tiro de um arrombado acerta nosso ponta. A patrulha tem desfalque, mas isso não amedronta. O mula pede cobertura pra buscar o irmão ferido, que em vez de sentir dor está sorrindo agradecido. Agora eu assumo a conta da patrulha, tô envolvido. Nosso saldo é positivo, conta menos 6 ladrões. Mas o alvo da missão continua escondido. Ninguém desce, ninguém sobe antes de concluir a incursão. Se eu avançar, me sigam. Se eu morrer, ninguém. Se eu recuar, me matem. Esse é o lema, estilo V. Quem se morrer como guerreiro, sou bem-vindo a Valhalla. Se eu morrer com forasteiro, serei só mais um na bala. A hora mais escura é próxima da alvorada. A parda preta some e a da Rotan é camuflada. Thor bate o martelo, trovão nos cios raiados. A Rotan tomou o flanco, já é um posto avançado. Operação conjunta da polícia militar mineira, da terra dos três heróis da FE brasileira. O sangue que corre nas veias é o mesmo da batalha em Montese, na Itália. Nunca jogamos a toalha. O silêncio é quebrado pelo som de um rádio. Num barraco, em frangalhos, em um terreno baldio. Memórias do pênalti perdido em 94 pelo Bádio. Logo após começa a tocar o lindo hino do Brasil. Segurei forte o fuzil, arrepiei até os pés. Deus mandou seu maná igual no deserto pra Moisés. Me senti revigorado, cansaço foi dominado. Abri o mar vermelho com o cajado oxidado. Procedo sempre atento, vejo uma ratazana que ao ver os homens de preto sente medo, se inflama. Corre atordoado em direção ao bueiro da esquina. Quase entra, se assusta, dá meia volta e logo pira. Ô Pedrão, cê percebeu que a rata deu meia volta? Joga um gás nesse bueiro e prepara pra revolta. Sai dois pelas pulando igual bola de ping pong. Só não bingo que esse sem dono é do PM King Kong. Que tá sedento por vingança, leva um tiro na testa. Ô seu arrombado, onde que tá CB e o Ford Fiesta? Vontade de apertar o gatilho e respondeu tu bala 4. Já estou sendo acusado pela feta da rua 4. Ô cuzão, é o seguinte, cê vai me dar o nome e coordenadas de onde estão os outros envolvidos na tentativa de homicídio contra o King Kong da Rotan. Você já perdeu, Zé. Aí, pode ligar pro King Kong que esse aqui é dele. Cabeça. É isso aí, mais uma vez, tamo de volta, representando por amor e fé. A voz da tropa, sim, tem amor também, sim, mas tem revolta na alma que anda na terra vestida de fardo e bota. Ha, você me
coloca em uma vala comum. Eu era como você, mas uma pessoa comum que se alistou. Não foi de bobeira, por Deus, linha de frente nessa última trincheira. Vou desenhar pra você, Davi, um quadro. Capim secou, é a hora do enquadro. Vai, coloca a mão na cabeça, vira de costa pra mim, entrelaça os dedos e abre bem essas pernas. Ela vem sorrateira pela madrugada, com as cores do estado silenciosa e apagada. A vida louca chega, passa mal, vacilou, ré, leva o bote da coral. E na quebrada, quando pensou que não, vai, Joe, é a polícia, levanta a mão. Tá fazendo o que aqui? Você mora onde? O bagulho cadê? Onde é que você esconde? Desenrola a língua no jogo da verdade. Se faltar com respeito, então daquele jeito vai. Me fala quem é você? Cadê seu documento RG? Cê tem passagem, eu vou pesquisar. E se tiver pedido, sem pinote eu vou arrastar. Bagulho é louco, irmão, ré. Não pode mesmo, desacredita. Positivo, hein? Várias ocorrências, 157 é o artigo. Tá na pendência, o foragido é procurado. Do Morro do Sapo é o Vugo Flow. Beneficiário saidinho e nunca mais voltou. QSL, esse tá na mão. Mais um convocado para o BBB do João. Não tem prova do líder, nem Pedro Bial. Só um carcereiro barrigudo e eu com cara de mal. Cê é correria, Joe, então vai levando. Cê é vida louca, véi, eu tô cagando. Vou desenhar pra você, Davi, um quadro. Capim secou, é a hora do enquadro. Ela vem sorrateira pela madrugada, com as cores do estado silenciosa e apagada. A vida louca chega, passa mal, vacilou, ré, leva o bote da coral. Cadê você, coringa da gargalhada? Cadê você, ladrão? Cê é uma piada. Pro bicho solto a tranca fecha, o filho chora e a mãe não vê. Essa cena cê não vê na TV. E na quebrada, quando pensar que não, vai, Joe, é a polícia, levanta a mão. Tá fazendo o que aqui? Você mora onde? O bagulho cadê? Onde é que você esconde? Desenrola a língua no jogo da verdade. Se faltar com respeito, então você já sabe, vai. Me fala quem é você? Cadê seu documento RG? Cê tem passagem, eu vou pesquisar. E se tiver pedido, sem pinote eu vou arrastar. Bagulho é louco, irmão, ré. Não pode mesmo, desacredita.